Nas primeiras horas dessa segunda, uma mulher morreu e um homem ficou ferido depois que foram esfaqueados no Vale do Aço. É. A ação criminosa foi registrada próximo ao terminal rodoviário que fica na região central da cidade. O Marcos Lessa tem um detalhe. É, Marcos, quando fala assim que foi perto do terminal, significa tá na região central, significa o seguinte, aquela violência que estava adstrita ali aos rincões, ela tá chegando bem próximo do poder dos palácios, né, Marcos? Boa tarde para você, amigo. Oi, Nico, boa tarde para você, para todos que nos assistem. Nico, uma tremenda confusão na madrugada de hoje na região central de Ipatinga. Olha só, um homem de 45 anos, Nico, ele foi abordado por um grupo de pessoas ali entre 3, 4 pessoas. E esse homem de 45 anos, ele foi obrigado a passar informações para esse grupo de pessoas que eles queriam informações de um morador de rua de 29 anos. Então esse homem de 45 anos deu as informações para esse grupo e eles encontraram esse homem de 29 anos e o abordaram na região central de Ipatinga, bem ali próximo, sim, ao terminal rodoviário. E após uma intensa discussão, esse morador de rua de 29 anos, acaba sendo esfaqueado. Ele foi atingido na região do pescoço. O SAMU foi acionado e fez o resgate a esse homem e que foi levado para o Hospital Márcio Cunha, em Ipatinga, onde lá segue em estado grave. Ele está entubado. Mas olha só, a namorada desse homem de 29 anos, ela tentou intervir ali na situação em meio ali à confusão que estava ocorrendo no centro de Ipatinga. E no momento que ela intervém, ela acaba também sendo atingida na região do abdômen. Essa mulher não resistiu aos ferimentos e morreu no local. A equipe do SAMU foi lá, mas o médico que estava de plantão constatou o óbito. A gente conversou hoje de manhã com a polícia militar e o PM disse que possivelmente toda essa confusão está relacionada ao tráfico de drogas, Nico. Agora, esse homem de 45 anos que passa as informações para esse grupo, né, que queria a informação desse morador de rua de 29 anos, ele foi localizado e preso pelos militares, Nico. Eu volto com você. É. Confusão danada, né, Marcos? Misericórdia. Madrugada, né? A gente dormindo lá, mané. O Marcos dormindo, coitado, que tem que acordar cedo pra fazer o material dele, pra rádio, pra nós aqui. E o povo aprontando, meu Deus.